máximo você tem a pele tão branca que parece feita de lua. Desculpa. Aí o sapato. Paulo, tira a mão daí imediatamente. Paulo! Só se você me perdoa. Não há nada que perdoar, não é? Foi o sabão que caiu. Continue. Agora esfregue meu pescoço. Sou contratador? Estou muito novinho ao mundo. Oi, vista-se. Quero que vá falar com Chica. Sobre o quê? Já explicarei.